Ali tá o osso que a Mel deixou. A Mel comeu o ossinho. A Mel tá o ossinho. Não quer mais. Também não quer sair de perto. Né, Mel? Não quer mais, mas não quer sair de perto. E a Laila tá aqui, ó. Esperando ela sair de perto pra ela comer. Né, Laila? E a Mel vai, deita ali. Mas fica de longe olhando. E a Laila fica com medo de ir lá comer. Fica esperando aqui. Não é, Laila? A Mel não quer sair daí, né, Laila? E a Mel não deixa o ossinho. Voltou. Sabendo que a Laila pode comer ou pegar o ossinho dela a qualquer momento. Ela voltou. Belinha tá lá atrás comendo o dela. Não vai deixar o ossinho aí pra Laila, não, Mel? Deixa um pedacinho pra Laila aí. Na verdade, a Laila já comeu o dela. E a Belinha tá ali comendo um outro. Preta velha. Ô, preta velha. Comendo ossinho aí, preta velha? Hã? Cadê o osso? Esse vergonha. Come seu osso aí. Essa aqui come. Você joga pra ela, falta quebrar os dentes pra pegar no ar, mas ela pega. E a Laila fica aqui. A Laila não pode comer muito essas coisas. Fica esperando aqui na expectativa de que alguém esqueça o ossinho aí e ela cate. E corra pra dentro. Né, sem vergonha? É, não vai sobrar pra você não. Pelo jeito ali, ó. Não vai sobrar não. E pelo jeito ali também. Não vai sobrar não. Acho que você que sobrou.